depois que a gente saiu do tour, do Free Walking Tour, nós perguntamos para nossa guia um lugar legal para comer aqui no centro. E ela nos indicou esse restaurante, que é o restaurante mais antigo de Bucareste. Esse restaurante que a gente está aqui, ele é datado de 1879. É o restaurante mais antigo ainda em funcionamento aqui na cidade. Interessante, né? O nome dele é Caru Kubere. Acho que é isso mesmo que fala. Assim, ó. Caru Kubere. O lugar tá lotado. Olha só, lotado de gente aqui fora e lotado de gente lá dentro. Já fizemos o nosso pedido. A gente vai provar uns pratos típicos aqui de Bucareste, dessa região da Romênia. E é isso. Apesar daqui ser um restaurante bem antigo e bem tradicional, eles têm várias promoções. Por exemplo, esse menu aqui, que eu e a Clarinha optamos por pedir, custa para cada um R$24,90, que é R$25. Então, por R$25 cada um, a gente pode escolher uma entrada, um prato principal, uma salada e mais um outro acompanhamento. Então, a gente optou por esse menu. Além desse menu, tem uma promoção de cerveja aqui. Você pede uma cerveja, você ganha duas. Então, a gente está na promoção completa. Promoção de cerveja e promoção de comida. Vamos ver se vai valer a pena. Estamos empolgados. Restaurante mais antigo de Bucareste e um dos mais antigos de toda a Romênia. A nossa cerveja chegou. Eu perguntei pro garçom, ele nos disse que é uma cerveja local. Ele nem falou o nome, falou que é cerveja local, cerveja da casa, e tá nessa promoção de 2 por 1. A Clara olhou o cardápio aqui e a gente acredita que o preço dela é 9 lil por duas nesse restaurante. Isso aí, vamos provar, vamos ver se é boa. Prova aí tua cervejinha, Clara. Vamos fazer um brinde antes. Noroc. Aqui na Romênia, eles falam Noroc pra brindar. Me diz se é boa. Se é fraquinha, se é forte. Nossa, boa, geladinha. Chegou parte do nosso menu, ó. Eu pedi uma sopa de almôndega. Então veio essa sopa de almôndega aqui. Eu não vi as almôndegas ainda, mas falava que tinha almôndega. Uma saladinha aqui de cabbage. For her. Thank you. Ah, sim. Yes. Thank you, sir. Uma saladinha aqui. De cabbage com pepino e alguma outra coisa em cima que eu não identifiquei ainda. A Clara pediu tipo um hummus. É um purê de feijão. Eles chamam de beans aqui. Eu acho que é feijão branco ou é hummus. Para comer com esse pãozinho e uma salada também. Lembrando que isso daqui ainda não são os pratos principais, que ainda vão vir. Então, bom proveito, Clarinha. Tem sim, ó. Tem os meatballs aqui, ó. As almôndegas. Vamos ver se o temperinho é bom dessa sopinha. Aqui eles comem muita sopa. Muita, muita sopa. Vamos ver a almôndega. Bom, é uma sopa de tomate com uns condimentos bem fortes e almôndega. Então, tipo, é muito bem temperada, com pedacinhos de legumes. É boa. Nada de muito especial, tipo, nossa, que delícia, tem que comer essa sopa todo dia. Não, é uma sopinha normal, comum. Boa. Agora eu vou provar esse patezinho de feijão. Thank you.
É feijão mesmo, é feijão branco. É uma variação de hummus, né, se eu for pensar. É parecido com hummus, só que não tem aquele gostinho do grão de bico. É o gosto de feijão. E diferente. E olha só, que interessante. Aqui, eles comem muita polenta. Isso mesmo, anguzão, ó. Só que aqui tem um outro nome. Eles não chamam de polenta e não chamam de angu. Eles chamam de mamaliga. Então, mamaliga é o angu deles aqui. E o meu prato é pork neck, pescoço de porco, grelhado com polenta. Esse é o meu pratinho principal. A Clara também pediu polenta, só que o dela é a perna do porco, assado. Tipo um pernil assado com um molho por cima. Vamos provar essa polentinha agora, hein? O seu prato vai melhor com a polenta porque você tem um molho. O molhinho na polenta ali fica bem gostoso. O meu é a carne mais seca. É um anguzinho mesmo, né? Eu ia falar que parece mais uma canjica, mas não, é um angu. Anguzinho mesmo, temperadinho, bem gostoso, salgadinho. Tem um temperinho nele. Bem bom. Vamos agora pro pescoço, pescoço de porco. Você tava certa, Clara. Quando você falou que parece comida caseira, que é a comida de vó. Nossa, que delícia. Muito, muito bom. Estou muito feliz porque eu acho que em 4 anos, quase que a gente tá viajando, é a primeira vez que eu tô comendo polenta. Que bom. Comendo demais. Nossa, é muita comida, cara, muita comida. A gente deixou muita coisa. Aquele patezinho de feijão, a gente não aguentou comer tudo. Deixamos meio pão grande lá. E tudo que a gente comeu com as duas cervejas saiu por 67 lil pelo tanto de comida que a gente comeu, cara. Eu acho que tá num preço justo e é uma comida muito boa. Valeu a pena, muito a pena. Agora a gente vai caminhar um pouquinho aqui pelo centro histórico para fazer digestão. E depois voltaremos para a nossa casinha aqui em Bucareste. Falo com vocês de novo depois. E olha só, não é só Paris que tem um Arco do Triunfo. Aqui também tem. Na parte norte de Bucareste, no meio de um dos cruzamentos mais movimentados da cidade, fica o Arco do Triunfo. O monumento lembra aos transeuntes a vitória do exército romeno na Primeira Guerra Mundial e na Grande União de 1918, um dos eventos mais importantes da história da Romênia. Construído segundo o modelo francês, o Arco do Triunfo da pequena Paris, como alguns chamam a capital romena, é o irmão mais novo do famoso monumento de mesmo nome na França. A gente agora está dentro do Arco do Triunfo. Todos os anos, no dia 1º de dezembro, os romenos celebram aqui o seu dia nacional, tornando esse local o palco principal do desfile militar organizado em Bucareste. O Arco do Triunfo de Bucareste já teve outras versões, e a primeira delas foi em 1878, quando um arco de madeira foi construído logo após a Romênia conseguir a sua independência. Esse primeiro arco foi erguido apenas para que as tropas pudessem marchar sob ele em seu caminho para a cidade. E então, o Arco do Triunfo foi reconstruído no mesmo local em 1922, após a Primeira Guerra Mundial. Essa segunda estrutura temporária conseguiu ficar de pé por cerca de 13 anos, antes de ser derrubada para dar lugar ao arco atual. Inaugurado em setembro de 1936, o atual Arco do Triunfo tem 27 metros de altura e uma base retangular que mede 25 por 11 metros e meio. Não preciso nem voar o drone.
como se fosse um museu gratuito. Você viu que tem essas imagens explicando um pouco da Romênia. Infelizmente, não tem informações em inglês, mas a vista lá de cima vale muito a pena. Então, se você vier para Bucareste, saiba que você pode vir aqui no Arco do Triunfo e ir até o topo de graça. 0800. Esse monumento aqui, ó, foi feito em homenagem ao Michael Jackson pela Sony Music, porque parece que ele foi o primeiro artista de renome internacional que visitou a Romênia depois que o comunismo acabou. E esse monumento fica aqui, ó, pertinho do Arco do Triunfo. A gente tá dentro de um parque agora, que fica ao lado do Arco do Triunfo.